Acho que tinha sido. Era isso que a ideia era. Eu não tava conseguindo.
Oi, som. Boa noite a todos. A graça e a paz do Senhor Jesus a todos. Amém? Amados, hoje é aquela noite ímpar. Daquelas noites especiais que são únicas em nosso meio. Primeiro porque temos a presença do Mark, a nossa base. Também porque temos o Rafael Alci, celebrando aí os últimos momentos como aluno GB. Também estamos a celebrar junto com a Alice e com a Ana, 25 anos de casados deles. Então é uma noite especial. Quero iniciar orando a Deus, pedindo que Ele venha ser entronizado o principal personagem dessa noite. Deus, em nome de Jesus, nós te louvamos, agradecemos pela tua bondade, pela tua graça que o Senhor nos ajudou, que o Senhor nos dá, que o Senhor nos impulsiona, Deus, cada vez mais a caminharmos a nossa caminhada que o Senhor nos proporcionou e até que o Senhor nos ajudou. Obrigado, Senhor Deus, porque o Senhor é que proporciona tudo isso. O Senhor é quem dá, Deus, a graça de estarmos celebrando o Teu nome hoje. E é por causa de você que estamos aqui. A glória é para você, o principal personagem, o único digno de louvor e adoração, o único centro é o Senhor Jesus. E esse Deus que, hoje, como nós aprendemos, que é glorificado, que já venceu, não vai vencer, Ele é vitorioso. Nós celebramos esse nome. Em nome de Jesus, abençoa, vem reinar sobre essa noite. Vem tomar o teu lugar que é digno, que é o centro, que é sendo supremo, a superioridade em tudo. Em nome de Jesus, Pai. Amém. Amém. Vamos ficar em pé, irmãos. Nós realmente não precisamos de mais um momento musical, nós precisamos de momentos de intimidade com Deus. Eu quero convidar você, então, a vir com esse coração nos momentos de louvor, nos momentos onde você estará cantando, nós estaremos cantando para o Senhor. Então, fique à vontade e comporte-se conforme sua paixão. Amém? Nada vai me separar do teu amor por mim. Pois foi o teu amor por mim que arrebatou meu coração. Nada vai distanciar o teu amor de mim. Pois foi o teu amor em mim que despertou essa canção. Nada vai me separar do teu amor por mim. Pois foi o teu amor por mim que arrebatou meu coração. Nada vai distanciar o teu amor de mim. Pois foi o teu amor em mim que despertou essa canção. Livre pra te adorar,
rasgar meu coração e demonstrar minha paixão. Livre pra te adorar, rasgar meu coração e demonstrar minha paixão. Nada vai me separar do teu amor por mim, pois foi o teu amor por mim que arrebatou meu coração. Nada vai distanciar o teu amor de mim, pois foi o teu amor em mim que despertou essa canção. Livre pra te adorar, rasgar meu coração e demonstrar minha paixão. Por ti sou livre pra te adorar, rasgar meu coração e demonstrar minha paixão. Te adorar, rasgar meu coração e demonstrar minha paixão. Livre pra te adorar, rasgar meu coração e demonstrar minha paixão. Por ti sou livre pra te adorar, rasgar meu coração e demonstrar minha paixão. Eu sou livre pra te adorar, rasgar meu coração e demonstrar minha paixão. Santo, tu és santo, imensurável, sem igual, eu te darei meu coração. Santo, tu és santo, imensurável, sem igual, eu te darei meu coração. Santo, tu és santo, imensurável, sem igual, eu te darei meu coração. Mas de ti eu
mais de ti. Diga mais. Mais de ti. Mais de ti. E menos de mim. E menos de mim. Mas de ti. Sim, mais de ti. Ele cresça e eu diminua, que ele apareça, eu me constranja com a sua glória e todo o seu amor, infinita humildade. Servo de todos os irmãos, que ele cresça e eu diminua, que ele apareça, eu me constranja com a sua glória e todo o seu amor. Infinita humildade, servo de todos os irmãos. Mas Deus, oh, mais de ti. Sim, mais de ti. E menos de mim. E menos de menos de mim. E menos de mim. Que ele cresça e eu diminua, que ele apareça, eu me constranja com a sua glória e todo o seu amor. Infinita humildade,
servo de todos os irmãos, que ele cresça e eu diminua, que ele apareça, eu me constranja com a sua glória e todo o seu amor, infinita humildade, servo de todos os irmãos, que ele cresça e o diminua, que ele apareça e eu me constranja com a sua glória e todo o seu amor, infinita humildade, servo de todos os irmãos, que ele cresça e eu diminua, que ele apareça e eu me constranja com a sua glória e todo o seu amor, infinita humildade, servo de todos os irmãos. Se eu quiser adorar a Deus, tenho que entender seu filho. Se eu quiser adorar a Deus, tenho que ouvir do Espírito e obedecer. Se eu quiser adorar a Deus, tenho que entender seu filho. Ah, yeah. Se eu quiser adorar a Deus, tenho que ouvir do Espírito e obedecer. Tenho que aprender a ouvir, mesmo sendo que eu não quero. E ainda assim abrir meus lábios para adorar. Tenho que aprender.
tenho que aprender a ouvir. Mesmo sendo que eu não quero. E ainda assim abri meus lábios para adorar, para adorar, para adorar, para adorar, para adorar. Para adorar, para adorar, para adorar, para adorar, para adorar, para adorar. Deus, porque temos motivos para te adorar, para engrandecer o teu nome todos os dias de nossas vidas, Pai. Te adoramos e pedimos que o teu nome seja glorificado, continue sendo glorificado em nossa reunião, em nome de Jesus. Amém. Amém. Amados, quero Ana, ela vai estar apresentando o pregador da noite, vai estar responsável por trazer-nos a mensagem. Essa semana estamos tendo uma semana bem intensa. Cadê o Deco? Vem aqui traduzir já para ele, por favor. E durante as manhãs, nós tivemos o Renato ajudando na tradução. À tarde... Duas tardes nós tivemos reunião com as professoras da Escola Aprender a Viver. A Pony nos ajudou na tradução. Ontem à noite eu não conheço a pessoa que traduziu. Marcelo traduziu para o Concílio. E aí hoje o André vai traduzir. Então nós tivemos assim, na hora de almoço, nós tivemos reuniões. Então nós estamos... procurando aproveitar a presença dele aqui para processar uma série de coisas e já planejando coisas para daqui a um ano que vão acontecer dentro desse colégio de educação aqui no Brasil. Então, ele, para quem não conhece, é o deão da Faculdade de Educação de Jocum. Ele mora em Melbourne, na Austrália, e está aqui dando aulas essa semana. Então, nós queremos passar a palavra a eles... para que ele dirija. Vamos ter aqui os microfones. Obrigado. Good evening. I have to put on glasses so I can read my Bible. Eu tenho que usar óculos para poder ler minha Bíblia. I didn't used to be able to fit my Bible in my pocket. I used to have to carry this big book, but it's easy. Antigamente eu não costumava usar a Bíblia no meu bolso. Eu tinha que carregar esse negócio grande, agora é mais fácil. I think I introduced my family to you this morning. Eu quero introduzir para você. Eu acho que eu introduzi minha família para vocês essa manhã. My children don't like this photo because it's too old. Excuse me? My children don't like this photo. It's too old. As minhas filhas não gostam dessa foto porque é muito antiga. And so I do have another one, but not on this presentation. Eu tenho outra, mas não nessa apresentação. I already introduced this morning. Eu já falei sobre minha família, os filhos para vocês essa manhã, então não vou passar por isso. I want to talk a little bit about communication tonight. Eu quero falar um pouco sobre comunicação essa noite. So critical to everything we do. It is critical to everything we do. Isso é algo muito crítico para tudo que a gente for fazer. Ok. Okay.
So we want to talk about communication tonight. Então queremos falar sobre comunicação essa noite. Communication is so important. Comunicação é muito importante. It's the foundation of our relationships. É um fundamento dos nossos relacionamentos. And relationships are the foundation of our Christian walk. E relacionamentos é um fundamento do nosso trabalho cristão. First of all with God, then with each other. Primeiro com Deus e depois com o próximo. So I first of all want to share with you just a couple of key introductory thoughts about communication. Então primeiro eu quero passar para vocês alguns pensamentos introdutórios a respeito da educação, de comunicação. Communication is incredibly powerful. A comunicação é muito poderosa. What we speak to God, what we speak to others. Aquilo que a gente fala para Deus, aquilo que a gente fala para os outros. What God speaks to us. O que Deus fala para nós. And particularly what we want to look at tonight, what we speak to ourselves. E particularmente hoje à noite a gente vai ver no que nós falamos para nós mesmos. Is very powerful. É muito poderoso. I want to start by looking at the communication of at the beginning of time Jesus spoke and the world was created. No princípio dos tempos Jesus falou e o mundo veio a existir. Jesus said, "Let there be light," and there was light. Jesus disse que haja luz e houve luz. He said, let there be the earth," and there was the earth. Ele disse que haja terra e aí houve a terra. He called forth the animals and the plants. Então ele chamou os animais e as plantas. He separated the light and the darkness. Ele separou a luz das trevas. And he did it all by speaking. E ele fez tudo isso apenas falando. So we see from this that our communication is creative. It creates. E a gente vê através disso que comunicação é criativa, é o processo de criar. God's communication creates powerfully. A comunicação de Deus criou de forma poderosa. I just will take my watch off because you don't want me not to have my watch and see the time. Eu vou tirar meu relógio porque eu acho que vocês preferem que eu não veja o tempo. So we see at the beginning that our communication is creative. Então a gente vendo que no começo a comunicação era algo criativo. Genesis 1:3, and God said, "Let there be light," and there was light. Gênesis 1:13, Deus disse que haja luz e houve luz. Colossians 1:16, for by him all things were created. Colossenses 1:16, por ele todas as coisas foram criadas. Things in heaven and on earth. As coisas na terra e no céu. Visible things and invisible. Coisas visíveis e invisíveis. Whether thrones or powers or rulers or authorities. Seja tronos ou poderes ou rulers, os controladores ou as autoridades. And all things were created through him and for him. Todas as coisas foram criadas por ele e para ele. And his creation occurred through communication. E essa criação aconteceu através da comunicação. Now let's look at Revelation. Agora vamos dar uma olhada no livro de Apocalipse. Because we see in Revelation that Jesus speaks and the enemy is defeated. A gente vê no livro de Apocalipse que Jesus fala. Eu descobri que a EB está estudando Apocalipse essa semana, né? So you will be able to correct my interpretation, huh? Então vocês podem corrigir a minha interpretação. So we look in Revelation 19, verse 11. A gente vai ver Apocalipse 19, versículo 11. I'm sure you all know already what that is about. Eu tenho certeza que todos vocês já sabem o que é. 19, 11. In this beginning of a picture, we see the rider Jesus on a white horse. No começo da imagem a gente vê Jesus montado num cavalo branco. Verse 11 says, "Then I saw heaven opened and a white horse standing there." Eu vi o céu aberto e eis um cavalo branco. Its rider was named Faithful and True. O seu cavaleiro se chama Fiel e Verdadeiro. For he judges fairly and wages a righteous war. E julga e peleja com justiça. His eyes were like flames of fire. Os seus olhos são chama de fogo. And on his head were many crowns. E na sua cabeça muitos diademas. A name was written on him that no one understood except himself. Tem um nome escrito que ninguém conhece senão ele mesmo. He wore a robe dipped in blood and his title was the Word of God. Está vestido com um manto tinto de sangue e o seu nome se chama o Verbo de Deus. So this tells us that this is Jesus. Então aqui nos fala que esse é Jesus. John uses
describes Jesus as the Word of God in a number of different places. O João usa a expressão Verbo de Deus para se referir a Jesus em várias outras passagens. So here we have a picture of Jesus on a white horse. Então aqui a gente tem a imagem de Jesus num cavalo branco. He's on a white horse because all goodies are on a white horse. The good guys are always on a white horse. Ele está no cavalo branco porque todos os caras legais ficam em cavalos brancos. If he was a bad guy, he would be on a black horse. Se ele fosse um cara ruim, ele estaria no cavalo preto. So here's Jesus on a white horse. That's how we know he's a good guy. Então Jesus está no cavalo branco e é por isso que ele é um cara legal. And not only is he on a white horse, but he's dressed in white as well. He is dressed in white. E ele também está vestido de branco, não apenas um cavalo branco. Therefore we know he's a double good guy. Então a gente sabe que ele é um cara duplamente legal. He probably has a white hat on as well, huh? Ele também tem um cabelo branco na sua cabeça. It doesn't say that, I just made that não, up. Não, isso não está escrito, ele só inventou. It says he has many crowns. Diz que ele tem muitas coroas. I'm not sure how he fits them all on, but he has many crowns on his head. Ele tem muitas coroas na sua cabeça. And on his and on him is written faithful and true, we find out later on. E também está escrito que ele é fiel e verdadeiro. Then behind him, behind Jesus on a white horse. Então atrás de Jesus no cavalo branco, we see the armies of heaven. A gente vê os exércitos do céu. And they, it says that the armies of heaven are dressed in the finest of pure white linen. Seguindo no versículo 14, os exércitos que há nos céus montando cavalos brancos. And they followed him on white horses. Com vestidos de linho finíssimo, branco e puro. Então, também estão os cavalos brancos. So this is more good guys, então, mais gente legal. Gente boa. So we got Jesus, he's dressed in white. Então, a gente tem Jesus vestido de branco. Or those robes is dressed in, is covered in blood, so it's red as well. Mas a sua roupa está manchada de sangue, então é vermelha também. But behind him there are hordes of heaven, all dressed in white, on white horses. E atrás dele tem uma horda do céu, vestidos de branco, em cavalos brancos. And it says, from his mouth comes a sharp sword to strike down the nation. E diz que da sua boca caiu uma espada afiada para com ela ferir as nações. And then in verse 16 it says on his robe at his thigh was written his title. E no versículo 16 diz tem no seu manto na sua coxa o nome escrito. King of kings and Lord of lords. Rei dos reis, Senhor dos senhores. And then we get to verse 19. So we've got all the good guys dressed in white. Então a gente vai para o versículo 19. A gente tem todos os caras legais vestidos de branco. And this is the final big battle in heaven. E essa é a batalha final no céu. And then verse 19 it says, then I saw the beast. E no versículo 19 fala, e eu vi a besta. And the kings of the world. E os reis da terra. And their armies were gathered together to fight against the one sitting on the horse and his army. E com seus exércitos congregados para pelejar contra aquele que estava montado no cavalo. It doesn't say this, but I think the beast and the kings of the world and his armies were probably dressed in black. Aqui não está falando isso, mas eu acho que a besta e os exércitos, os reis da terra, seu exército, estão vestidos de preto. Because they're the baddies. Porque eles são os caras ruins. And the baddies are always dressed in black. E os caras ruins sempre se vestem de preto. Yeah, well, I'm sorry, guys. I'm sorry, huh? Yes, I know. I'm sorry. Yeah. I didn't say all people dressed in black are baddies, and you do have some white, huh? Eu não falei que todas as pessoas que se vestem de preto são ruins. E eu tô com branco aqui embaixo. But the baddies are always dressed in black. Mas os maus sempre se vestem de preto. But let's clarify. Not all people dressed in black are baddies. Mas nem todos que se vestem de preto são ruins. But here we have the armies of heaven dressed in white on one side. Mas aí a gente tem o exército do céu vestido de branco de um lado. And we've got the armies of the devil dressed in black. We say we don't know. Yeah. E a gente tem o exército do diabo vestido de preto. A gente acha, talvez, não sabe. But they're probably on black horses anyway. Yeah? Mas provavelmente estão em cavalos pretos. And we see them lined up against each other. E a gente vê eles afileirados um de frente para o outro. And in my mind, I see the armies of God just sitting there peacefully. E na minha mente eu vejo o exército de Deus sentado pacificamente. And I see the beast and his armies yelling and screaming abuse and curses at Jesus and his army. E eu vejo o exército da terra e do diabo gritando, praguejando, falando coisas ruins para Jesus. And at this point I think they can win. E eu acho que eles achavam que podiam vencer. I don't know, but that's what I think. Eu não sei, mas é isso que eu acho. Even though they've already read Revelation, I think they can win. Mesmo que eles já tinham lido o Apocalipse, mas eles achavam que podiam vencer.
And you know, this is picture that we have often. It looks like it's an equal fight. E a imagem que a gente tem normalmente é que parece uma luta justa, igual. Like growing up, I used to think that like Jesus just wins. Enquanto eu crescia, eu costumava pensar que Jesus apenas vencia. That there's a big battle and Jesus just wins at the end. E era uma grande batalha e Jesus vencia lá no finalzinho. Because I think that's a bit like my life. E porque eu achava que era um pouco como a minha vida. There's a big life, a big battle in my life to do what is right. Tinha uma grande luta na minha vida para fazer aquilo que era correto. And I feel a lot of the time that maybe Jesus only just wins. E às vezes eu sentia que Jesus apenas vencia no final. I'm only just overcoming sin. But growing up I thought I was only just overcoming sin and sometimes sin was beating me. Enquanto eu crescia, eu achava que eu vencia o pecado por pouco, mas às vezes o pecado é que me vencia. I was only just overcoming in my mind. I was only just overcoming in my mind. My thought life, my thoughts. Era o pensamento que surgia na minha mente e foi crescendo na minha mente. And I sometimes didn't like what I was thinking. E às vezes era justamente do jeito que eu pensava. So I thought that there was an equal battle and Jesus just wins at the end, which gave me hope. Mas eu achava que era uma batalha que era justa, ali, igual, e Jesus só apenas vencia lá no final. E isso me dava esperança. But that's not what the scripture says. Mas não é isso que a palavra fala. I think he lets the devil yell and scream for a little while. Eu acho que ele deixou o diabo gritar e falar palavrões por um tempo. But then the next verse 20 is very clear. Mas aí o versículo 20 é muito claro. It says there is no battle. Ele fala que não teve luta. There is no fight. Não teve guerra. It says the beast was captured and with him the false prophet who did mighty miracles on the behalf of the beast. Uma besta foi aprisionada, com ela o falso profeta com sinais diante dela. And then in verse 21 it says their entire army was killed. E aí no versículo 21 fala que o restante foram mortos. And here we have a hint of what happened. E aí a gente tem uma dica do que aconteceu. They were killed by the sword that came from the mouth of Jesus. Com a espada saía da boca de Jesus. So this is the picture I have. We have the white army and the black army all lined up against each other. E essa é a imagem que nós temos. Nós temos o exército branco de um lado, o exército preto do lado, um de frente para o outro. The white army, I think, are fairly peaceful. Eu acho que o exército branco estava bem pacificamente. But the black army, lots of adrenaline and shouting and screaming and cursing and believing they can win. O exército preto cheio de adrenalina, gritando, praguejando, achando que poderiam vencer. And I think Jesus lets them do that for a little bit. E eu acho que Jesus deixou eles fazerem isso por um tempo. But then he speaks. Mas aí ele falou. And he says enough. E isso foi o suficiente. And with his speaking, the beast is overcome. E com a sua palavra, a besta foi aprisionada. Because all authority in heaven and earth belongs to Jesus. Porque toda a autoridade na terra e no céu pertence a Jesus. It is not an equal battle. Não era uma batalha justa. The devil is in no way equal to Jesus. O diabo nunca poderia vencer Jesus. Just as he spoke at the beginning of the world and the world came into being. Assim como ele falou para o mundo e o mundo veio existir. He will speak at the end of the world and the devil and all his powers and angels and the kings of the earth will be defeated. Ele falou no final do mundo e o diabo e todos os seus poderes, seus exércitos foram derrotados. One word and all the armies of the evil one were demolished, was killed, no more. Uma palavra e todos os exércitos do submundo foram aniquilados, não existiam mais. This is the authority of our God. Essa é a autoridade desse Deus. And this is the power of communication. Esse é o poder da comunicação. So here we see Jesus speaks and the enemy is defeated. E a gente vê Jesus falando e o inimigo foi derrotado. One word. Uma palavra. That's all it takes. É só isso que precisou. Just as he created with the word, he will defeat everyone and the end of the world will come when he speaks. Da mesma forma que ele criou o mundo, mas no começo ele vai falar e no final todos são derrotados. Now, our communication also is powerful. Então a nossa comunicação também é poderosa. And I think we need to be aware of how powerful our own communication is. E a gente precisa ter consciência de como poderosa a nossa comunicação é. I'm working with teachers this week. Eu estou trabalhando com professores essa semana. I often work with teachers. Eu geralmente trabalho com professores. But the same thing applies to parents that I'm going to just say. Mas as mesmas coisas podem ser aplicadas aos pais, por exemplo. Many children have been deeply wounded by words that have been spoken by teachers and parents. Muitas crianças foram profundamente machucadas pelas palavras ditas pelos seus pais. I think of the little kid who had worked so hard on his project and he brings it to school.
Eu penso naquela criança que trabalha muito no seu projeto que ele traz da escola. E aí o professor ignora ele, diz que é um lixo, manda ele colocar na mesa. And just those little words crush the spirit of the little child. E são essas pequenas palavras que quebram o espírito dessa criança. There is power in the words that we speak. Tem poder nas palavras que falamos. Equally, I see the life that comes to children as you speak life to them and encouragement. Mas da mesma forma, a gente vê a vida surgir nas crianças quando você fala a vida para essa criança. When you tell them that they can do anything God wants them to do. Quando você fala para ela que elas podem fazer tudo o que Deus quiser que elas façam. When you believe in them and encourage them. Quando a gente crê nelas, a gente encoraja elas. So our communication is all powerful. It brings life. Então, a nossa comunicação também é um poder que traz vida. But it also can bring death. Mas também pode trazer morte. Through argument, through words that we shouldn't say. Por brigas, discussões, palavras que nós não deveríamos dizer. The scripture here is a gentle answer turns away wrath, but a harsh word stirs it up. Uma palavra, thank you. I was trying to. You want to read it, huh? Yes. You don't remember? No, sorry. Provérbios fala, uma palavra gentil pode diminuir, acabar com a raiva, mas a palavra dura pode aumentá-la. It's Proverbs 15:1 if you want to know. Excuse me? Proverbs 15:1. Provérbios 15:1. Proverbs 18:21 says the tongue can bring life or death. Provérbios 18:21, a língua pode trazer morte ou vida. Proverbs 12:18 says reckless words pierce like a sword. Provérbios 12:18, palavras duras machucam como uma espada. But the tongue of the wise brings healing. Mas a língua do sábio traz cura. Proverbs 16:24 says pleasant words are like honeycomb. Sweet to the soul and healing to the bones. Provérbios 16:24 fala palavras prazerosas são que nem o mel. Although this is not the application I want to bring tonight, I do want to encourage us that we need to be careful how we communicate. Mas não é essa aplicação que eu quero trazer essa noite, apesar de que eu quero encorajar vocês a trazer vida com as suas palavras. I come from a culture that is very negative in its humor. Eu venho de uma cultura que usa palavras muito negativas. Our Australian culture uses humor to we joke about people very much. A gente usa o humor de uma forma que a gente está sempre brincando com as pessoas. And we can hurt people by our humor. A gente pode machucar as pessoas através do humor. But our words should bring life to people. Mas as nossas palavras devem trazer vida às pessoas. And we need to be careful how we communicate, particularly in our family and particularly in our community. Tem muito cuidado com a forma como a gente se comunica, especialmente dentro da família. So, although it's not the focus, I do want to encourage your words bring life or bring death. Apesar desse não ser o foco essa noite, eu quero encorajar vocês. As suas palavras têm trazido vida ou morte? Do you think about what you say and how you say it? Você pensa naquilo que você fala e como você vai falar? Because we should be a people who speak life to those around us. Porque nós devemos ser pessoas que falam vida para as pessoas ao nosso redor. I grew up in a culture which is can be very negative and critical. Eu venho de uma cultura que pode ser muito negativa, muito crítica. So I've had to learn not to be negative and critical, but to encourage and to be positive. Então eu tive que aprender a não ser crítico e julgar, mas ser positivo, encorajar as pessoas. Especially when I'm with friends who don't come from that culture. Especialmente quando eu estava com amigos que não vinham da mesma cultura que eu. What I want to talk about tonight, just in this last little while, is the communication with ourselves. O que eu quero falar essa noite, nesse finalzinho que a gente tem, é comunicação conosco, com nós mesmos. Because this is an area that we don't often think about. Porque essa é uma área que a gente normalmente não pensa. But we're constantly communicating to ourselves. Mas a gente está constantemente comunicando conosco, com nós mesmos. We're constantly allowing thoughts into our mind. A gente constantemente permite que pensamentos venham à nossa mente. And again, that communication either brings life or it brings death. E de novo, essa comunicação pode trazer vida ou pode trazer morte. We have thoughts about other people. A gente tem pensamentos sobre outras pessoas. We have thoughts about ourselves. Nós temos pensamentos sobre nós mesmos. Some of those have come from other people's. Alguns desses pensamentos vêm de outras pessoas. Some of them are good, some of them are not so good. Algumas são boas, outras não tão boas. But the Bible is very clear about how we should communicate to ourselves. Mas a Bíblia é muito clara sobre como nós devemos nos comunicar conosco mesmo.
And if we want to be people who are involved in seeing others change, we have to learn how to see ourselves change. Se você quer ser uma pessoa que quer ver a mudança na vida das outras pessoas, você tem que ver mudança na sua própria vida. In Philippians 4:8 it says finally brothers. Em Filipenses 4:8 diz finalmente irmãos. Whatever is true. Tudo que é verdadeiro. Whatever is noble. Tudo que é nobre. Whatever is right. Tudo que é correto. Whatever is pure. Tudo que é puro. Whatever is lovely. Tudo que é amável. Whatever is admirable. Tudo que é admirável. If anything is excellent or praiseworthy. Se há algo bom e de louvor. Think about such things. Pense nessas coisas. And so we're told here the sorts of things we should fill our mind with. Aqui fala sobre coisas com as quais nós devemos encher a nossa mente. These are the things, the positive things that should fill our mind, and that's what we should be talking to ourselves. Essas coisas são as coisas que positivas que nós devemos encher a nossa mente. Nós devemos falar essas coisas conosco. You probably can't read that. Provavelmente você não consegue ler isso. It's John 8:44. É João 8, Jonas 8:44. But let me just explain a little bit. Deixa eu explicar para vocês um pouco. What it says is it says lies. O que diz ali é mentiras. And what happens is that if we allow lies into our life. O que acontece é que a gente permite que mentiras entrem nas nossas vidas. And begin to believe those lies, it brings a whole process of destruction into us. E começar a acreditar nessas mentiras começa um processo de destruição na nossa vida. Now we can believe all sorts of lies. A gente pode acreditar em vários tipos de mentiras. Some lies that many people believe is that we are not attractive. Algumas mentiras, outras pessoas também acreditam nessas mentiras, como eu não sou atraente. You know, a really interesting article I read a few years ago. Eu li um artigo alguns anos atrás que é bem interessante. This person had interviewed the 20 top supermodels in the world. Essa pessoa entrevistou as 20 das maiores top models do mundo. And they said, so you are one of the most beautiful people in the world, isn't that right? E ele perguntava, você é uma das pessoas mais bonitas do mundo, não é verdade? And every one of them said yes, but, and they named a number of faults that they saw in themselves. Excuse me? They said yes, but, and named different faults, different things they didn't like about themselves. Algumas delas diziam sim, mas, e diziam alguns pensamentos que tinham dela própria. Yes, but my nose is too big. Sim, mas meu nariz é muito grande. Yes, but my ears are too long. Sim, mas minha orelha é muito longa. Yes, my eyes are the wrong color. Mas, não, meus olhos são muito juntos. So everyone has the same idea that we are not attractive. Então todos às vezes têm a mesma ideia de alguma coisa que não é atraente em nós mesmos. We believe lies about other people and what they think about us. A gente acredita em mentiras de que outras pessoas pensam de nós. We listen to lies about what is success and what makes us valuable. A gente ouve mentiras sobre o que é o sucesso e o que é what makes us successful. O que nos faz ser bem-sucedidos. We see in the Garden of Eden that the whole destruction came because of a lie. A gente vê no Jardim do Éden que toda a destruição veio por causa de uma mentira. Because the most powerful lie is just a distortion of the truth. It just twists the truth a little bit. Porque o maior poder da mentira é distorcer a verdade, é nos tirar da verdade. And so we see in the Garden of Eden that the nature and character of God is challenged. Did God really say? A gente vê no Jardim do Éden a natureza e o desafio que Deus fez. O que é que Deus falou para eles? And there was an attack on who God is. E aí houve um ataque sobre quem Deus é. Does God really love you? Deus realmente te ama? Are you really valuable? Você é realmente valioso para Ele? Is what you're doing valuable? O que você está fazendo é valioso? Is it right that you don't get paid? Is it right that you don't get paid? É correto não receber salário? And we can feed ourselves these lies and begin to dwell on them. E a gente começa a se alimentar dessas mentiras e pensar nelas. Now, where do these lies come from? E de onde vêm essas mentiras? Who is the father of lies? Quem é o pai da mentira? Huh? What? The devil. The devil. Yeah. Sim, o diabo. That scripture, John 8:44. Essa é John? John 8:44. Ah, é João 8:44. It says, when he lies, quando ele mente, he speaks his native language. Ele fala a sua língua nativa. For he is a liar and the father of lies. Porque ele é um mentiroso e o pai da mentira. You know what language they're going to speak in hell? Sabe qual é a língua que vão falar no inferno? It's a language called lies. É uma língua de mentiras. Isn't that going to be horrible? Isn't that going to be horrible? Não vai ser horrível?
You won't be able to trust anyone there. Você não vai poder confiar em ninguém lá. Because that's his language. He only speaks one language, and it's a language called lies. Porque essa é a linguagem dele. Ele só fala a sua própria língua, que é mentira. So and he is lying and trying to lie to us all the time. Então ele mente e tenta mentir para nós o tempo todo. About what makes us valuable, about the people around us and what they think of us. É o que nos faz ser importantes, o que as pessoas ao nosso redor pensam de nós. Now I'm going to just go very quickly through this process, and then I'll move on to how we combat that. E aí eu vou passar rapidamente por esse processo, aí eu vou para o processo de como combatemos essas mentiras. So as we believe the lies, assim a gente acredita nas mentiras, and we listen to the lies and we believe them. A gente as ouve, a gente acredita nelas. The lies lead to darkness. As mentiras nos levam à escuridão. And so in our soul there becomes an area of darkness. E na nossa alma começa uma área de escuridão. There are scriptures, but we won't read them. Tem algumas palavras aqui, mas eu não vou ler para vocês. You certainly probably can't see them. Provavelmente vocês não conseguem ver, né? So in our soul there comes an area of darkness as we believe a lie. Na nossa alma aparece uma área de escuridão porque a gente acreditou numa mentira. If it's a lie about ourselves, then in that area of self-belief, there comes darkness in our soul. Se for uma mentira sobre nós mesmos, então na nossa área de valor pessoal, a gente começa a ter uma área de escuridão. If it's a lie about someone else, then there becomes a darkness in our soul in relation to that relationship. Se é uma mentira sobre outra pessoa, a gente começa a ter uma escuridão na nossa alma, no nosso relacionamento com aquela pessoa. And if we keep feeding ourselves that lie and keep working on that lie, e a gente continua alimentando essa mentira, acreditando nessa mentira, dwelling on it and going over and over it and feeding it. E aquilo fica remoendo dentro de nós, a gente acreditando e alimentando aquilo. Then what happens is we end in bondage in the area. O que acontece é a gente faz um pacto com aquela área. Let me give you a very simple illustration. Deixa eu fazer uma ilustração muito fácil e simples para vocês. We are told you are no good. You won't amount to anything. Alguém fala para nós, você não é bom, você nunca vai vencer nada. E a gente vai até Jesus e a gente descobre que nós somos, e Jesus fala, você é bom. Você foi feito de forma maravilhosa eu fiz você de forma maravilhosa. And I love you. E eu te amo. And we believe that for a little while. E a gente começa a acreditar nisso, mas por pouco tempo. But then someone says something to us or something happens, we begin to again let that lie into our spirit that says we are no good. Porque a gente ouve alguém falando ou acontece alguma coisa na nossa vida, a gente lembra daquelas mentiras que diziam que nós não éramos bons. If we don't deal with that straight away, that we begin to believe that and we become dark in our soul in that area. Se a gente não lidar com isso rapidamente, a gente começa a acreditar naquilo e aquilo vai se transformar numa área negra na nossa vida. And in the end it leads to bondage. We can't break out. We just constantly are thinking about how horrible we are and how we won't amount to anything. E aí a gente faz um pacto com aquela área da nossa vida, a gente não consegue mais quebrar aquilo e aquilo começa a nos prender. And we get into bondage in that area. Vira uma prisão para nós. Another area could be we believe the lie that it's okay to just have a glance at pornography. E a gente acredita numa outra mentira que diz, por exemplo, que é tudo normal você olhar um pouco de pornografia. A little glance won't matter. Uma pequena olhada assim rapidamente não vai fazer mal. But then when we do that we find darkness enters into our soul. Mas aí a gente faz isso, a gente cria uma escuridão na nossa alma. We can't get the images out of our head. A gente não consegue mais tirar essa imagem da nossa cabeça. E a gente se torna preso àquilo, a gente não consegue mais parar de olhar para aquilo. Então a escuridão leva a essas prisões, várias áreas de prisões. E eventualmente aquilo vai transformar uma morte na nossa vida. And no longer so in the area of self-esteem, we just have such a low self-esteem, we just can't break out of it and we just can end in depression or all sorts of things. A gente entra numa mentira na área da autoestima e a gente acaba se tornando morto na área da autoestima. Não importa o que as pessoas falam, a gente sempre vai acreditar. Pornography, we would just end up, it's just we've given over to it and we just can't break out and that area of our life is in death. We've died in that area. Na pornografia a gente não consegue mais se livrar daquilo e a gente tenta de toda forma e não consegue, a gente acaba se tornando uma área de morte na nossa vida. We have no hope. A gente não tem esperança. But there's good news. Mas tem notícias para vocês. See, just as lies
bring death. Assim como a mentira traz a morte. See, because the power is in communication, and just as we listen to lies and we feed ourselves lies, they will bring death in our spirit and in Porque ourselves. No poder da comunicação, a gente recebe essa comunicação de mentira, a gente começa a alimentar ela e gera morte em nossas vidas. There is another side. Tem um outro lado dessa história. So the death, it may lead to suicide, but often it just leads to death in a particular area. Então essas prisões podem até levar ao suicídio, mas normalmente é uma área, uma morte na nossa vida, assim. The good thing is that the way we break out of this spiral is through truth. A boa notícia é que a forma como a gente quebra essa cadeia é através da verdade. One of my favorite scriptures is John 8:32. Uma das minhas palavras favoritas é João 8:32. It says you will know the truth. Fala, vocês conhecerão a verdade. And the truth will set you free. E a verdade vos libertará. Let's say that together. Vamos falar junto. You can say it in Portuguese. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Let's say it once more. De novo, vamos falar mais uma vez. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Oh, I love it in Portuguese. Can we say it again? Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Oh, that's great. One more time, louder. One more time? Louder this time. Mais uma vez, bem alto agora. Okay. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. I love it. It's great. Eu amei. Ótimo. Isn't that a deep scripture? É uma palavra muito boa. So we have this, if we listen to lies, they will lead to death in our spirits. Então se a gente ouvir as mentiras, isso vai levar à morte no nosso espírito. But we don't have to listen to lies. Mas a gente não precisa ouvir as mentiras. We don't have to feed ourselves lies. A gente não precisa se alimentar das mentiras. We can feed ourselves truth. A gente pode se alimentar de verdades. And you know, if we can identify, hopefully we all read the Bible and feed our truth. Então, eu acho que todos nós leamos a Bíblia e nos alimentemos da verdade diariamente. I encourage you to meditate on the scriptures and to feed on it and make it your own. Eu quero encorajar vocês a meditarem na palavra, se alimentar dessa palavra. But if I feel like God has led me to speak on this tonight, then I would suggest some of you have areas of darkness where you're believing lies. Então eu acredito que Deus me encorajou a falar sobre esse assunto essa noite, porque alguns de vocês tem acreditados em mentiras e tem áreas de escuridão na vida de vocês. It might be what you believe about yourself. Talvez naquilo que você acredita sobre você mesmo. It might be what you believe about God's provision. Talvez seja o que você acredita sobre a provisão de Deus. It might be what you believe about someone else. Pode ser o que você acredita sobre outra pessoa. You might have let a lie into your spirit that affects your relationship. Você permitiu que a mentira viesse ao seu espírito e isso está afetando o seu relacionamento. Let me tell you a little story about my mom. Deixa eu falar para vocês uma história sobre a minha mãe. She died a year or so ago. Ela morreu um ano atrás ou algo assim. But when I was growing up, mas enquanto eu crescia, and if my auntie wasn't getting on with her daughter-in-law, a minha tia não estava se dando bem com a sua cunhada, nora. If they were, she was saying, oh, my mother would say, they are so naughty. A minha mãe falava, ela é tão mal criada. And if she saw someone in the church not getting on with someone else and believing lies about them, she'd say, "That's so naughty." Quando ela via alguma pessoa na igreja e fazia alguma coisa, ela acreditava uma mentira e dizia, "Essa pessoa é muito mal criada." And you see, if you believe lies about someone else, you allow your thinking about someone else to destroy your relationship. You're being naughty. Então ela dizia, se você acredita numa mentira sobre uma pessoa e você deixa que essa mentira afete o seu relacionamento, você está sendo mal criado. Because we are told we have to love each other. Porque a gente foi ensinado que temos que amar um ao outro. Love our enemies. Amar nossos inimigos. Love those who spitefully use us. amar aqueles que nos usam. There is no excuse. Não tem desculpa. So if there is darkness and you identify there is darkness in your spirit. Então se existe escuridão e você identifica essa escuridão no seu espírito. The way to combat that is with the truth. A forma de combater isso é com a verdade. When I was growing up, I was terribly afraid of what people thought of me. Quando eu crescia, eu tinha muito medo do que as pessoas pensavam sobre mim. I was almost crippled by fear. Excuse me? I was almost crippled by fear. Eu estava sempre andando encurvado de medo. If I walked down the street and someone near me laughed, I was convinced they were laughing at me. Se eu andava na rua e alguém começava a rir, eu me convencia de que a pessoa estava rindo de mim. I was convinced that there must be something wrong with me.
eu estava convencido de que tinha alguma coisa errada comigo. Quando eu penso nisso agora, isso é muito arrogante. They probably didn't even notice me. As pessoas provavelmente nem me viram. But that didn't help me. I felt like everyone. I felt such a low self-esteem. Mas isso não me ajudava. Eu tinha uma muito baixa autoestima. And so I was trying to work out what do I do to change this. E eu estava tentando descobrir o que eu posso fazer para mudar isso. And I felt like the Lord led me to a couple of scriptures to meditate on and learn. E eu senti Deus me levando para algumas palavras da Bíblia para meditar nessas palavras. One was Psalm 139. Foi o Salmo 139. Which talks about how we are wonderfully and beautifully made. Que fala como nós fomos criados de forma maravilhosa. How God formed us in the womb and how he loves us. E como Deus nos formou no útero e ele nos ama. The other was Psalm 27. O outro era o Salmo 27. Says the Lord is my light and my salvation. Whom should I fear? Que Deus é a minha luz e minha salvação. A quem devo ter medo? A quem temerei? The Lord is the refuge of my life. Of whom then should I be afraid? Que Deus é o refúgio da minha vida. De quem eu devo ter medo? And so every time that I would be crippled with fear, I would start quoting those scriptures to myself. E sempre que eu me sentia com medo, eu começava a repetir essas palavras para mim mesmo. I would start feeding myself the truth. Eu começava a me alimentar da verdade. And now I have a friend in Waiwan. E agora eu tenho um amigo na Jocum. Aren't I lucky to have one friend? No. Eu tenho sorte de ter um amigo. But this particular friend and many others have often says to me, I can't believe how you don't get affected by what people say to you about you and to you. Mas esse amigo em particular sempre tá me dizendo, eu não acredito como você não se afeta com o que as pessoas falam sobre você. And he from my weakness it has become a strength. A minha fraqueza se tornou a minha força. Because I combated it with truth. Porque eu combati aquilo com a verdade. And the truth set me free. E a verdade me libertou. So as we apply truth to the lies. E aí quando a gente começa a trazer verdades para as mentiras. And God will lead you to the right truth for the lies that you, if you've believed them. E Deus vai guiar você para a verdade correta se você acreditar nele. Then the truth leads to light in that area of darkness. Aí a verdade vai trazer luz naquela área de escuridão. And that light leads to freedom. E essa luz vai levar à liberdade. And that freedom leads to life. E a liberdade traz vida. And so what I want to do just as we close this part of tonight. E o que eu quero fazer para poder encerrar esse momento essa noite? I just want us to take a minute and say, God, have I believed lies? Eu quero que a gente tenha um minuto agora para perguntar, Deus, eu tenho acreditado em mentiras? Have I believed lies about myself? Eu tenho acreditado em mentiras sobre mim mesmo? Have I believed lies about sin that I cannot overcome? Eu tenho acreditado em mentiras sobre pecados, do que eu acho que não é pecado? Have I believed lies about other people? Eu tenho acreditado em mentiras sobre outras pessoas? Have I believed lies about YWAM? Eu tenho acreditado em mentiras sobre a Jocum. You know, YWAM is just us, by the way. Excuse me? YWAM is just us. É, Jocum somos nós. Always find it funny when people tell me what YWAM did. Eu sempre acho engraçado que as pessoas dizem que a Jocum fez. YWAM has done an awful lot of bad things. Jocum já fez um monte de coisas ruins. But YWAM is just us. Porque a Jocum somos nós. It's just you and me. Somos eu e você. So maybe it's lies about YWAM. Então talvez sejam mentiras sobre a Jocum. Maybe it's lies about God's provision for you. Talvez sejam mentiras sobre a provisão de Deus para você. Maybe it's lies about God's call on your life. Talvez sejam mentiras sobre o chamado de Deus para você. It could be lies about all sorts of things. Pode ser mentira sobre todo tipo de coisa. So we want to take a minute and just wait on God and say, have I believed lies? Então eu quero tirar um minuto para a gente perguntar a Deus, Deus, eu tenho acreditado em mentiras? And then we want to ask God to show us what scriptures should we use to begin to bring truth into that area of lies. Então a gente pode perguntar a Deus, Deus, que palavra eu posso ler que vai trazer luz na minha mentira, a verdade na minha mentira? Into that area of darkness. Naquela área de escuridão. And I promise you that if you will take scripture that is truth and you will apply it to the lies, you will find freedom. E eu prometo a você que se você pegar essa escritura e acreditar que ela está trazendo verdade para a sua vida, você vai ser libertado. Because the Bible says, if you know the truth will set you free. Porque a Bíblia diz, se você conhecer a verdade vai te libertar. And God's language isn't lies, his language is truth. E a língua de Deus não é mentira, é verdade. And so if you apply the truth regularly to the lies, you will find them. E se você aplicar a verdade regularmente
sistema das suas mentiras, você vai encontrar a liberdade. I know this because of my own life. Eu sei disso por causa da minha própria vida. I know it because of the lives of others. Eu sei disso por causa da vida de outros. But mostly I know it because God said it is true. Mas principalmente eu sei disso porque Deus fala que é verdade. Então vamos esperar em Deus e esperar que Ele fale conosco. So Lord, we just come before you now. We just come before you now. Deus, nós viemos diante do Senhor agora. We invite your Holy Spirit to search our heart. Eu peço que teu Espírito sonde o nosso coração. Lord, show us if there is any lies that we have believed in our heart. Deus, nos mostra se existe alguma mentira que temos crido em nosso coração. Anything that has crippled us. Alguma coisa que está nos machucando. Anything that has hindered us from being what you've created us. Algo que está nos impedindo de ser aquilo que você nos criou para ser. Any areas of darkness or bondage or death. Alguma área de escuridão ou de prisões ou de morte. Show us what they are and then Lord, show us how to break free. What truth we need. Deus, nos mostra que áreas são essas e como nós podemos quebrar, o que é que a gente precisa para quebrar essas áreas. We invite your Holy Spirit into our heart. Nós convidamos o Espírito Santo ao nosso coração. Speak to us. Fala conosco. Fala conosco, Senhor. Thank you, Lord. Amém. Obrigado, Senhor. Let's just wait quietly upon him. Vamos esperar em silêncio um pouquinho. Thank you, Lord. I just feel if God is speaking to you, I'd just like you to, if there's some area, I just want you to stand to just tell God, I acknowledge that you've spoken to me and I want to be set free. Eu quero encorajar você, se você ouviu Deus falar sobre alguma área, que você se levante e diga para Deus, Deus, eu reconheço que tenho problemas nessa área e quero que você me liberte. So if you know that there's an area of darkness or an area of lies that you've believed, I encourage you just to stand up as an acknowledgement to God so we can pray for you. Então se tem alguma área na sua vida que você tem acreditado em mentiras, eu encorajo você a se levantar e a gente vai orar por você. Lord, tonight we just agree with you that those whom you set free will be free indeed. Deus, nós concordamos com você que aqueles que o Senhor libertar serão verdadeiramente livres. And I just want to thank you that as we apply truth to the lies. E eu quero te agradecer enquanto a gente aplica a verdade às mentiras. The truth will set us free. Que a verdade nos libertará. And I just want to speak freedom over everyone now. E eu quero falar liberdade para todo mundo agora. A tua liberdade, Senhor. A tua liberdade. Speak your truth, Lord. Your truth, your truth. Fala a tua verdade, a tua verdade, Senhor. I pray that for each person here, you would choose what area of truth they need to embrace. Eu oro para que cada pessoa aqui você mostre para elas em que áreas da verdade elas precisam abraçar. And that they would find freedom. I pray. E elas encontrem freedom, liberdade. Seek freedom. Liberdade. Thank you, Lord. Obrigado, Senhor. Thank you, Lord. Just as it takes time to enter into bondage, it takes time to enter into freedom. Assim como leva tempo para você acabar se tornando escravo de uma mentira, vai levar tempo para você se libertar. But I want to encourage you, find someone and be accountable. Mas eu quero encorajar você a encontrar alguém e prestar contas a essa pessoa. Say to them, this is what God told me and can you help me? This is what I think the truth is I need. Diga para a pessoa, foi essa área que Deus me mostrou e eu preciso de ajuda, eu preciso encontrar as verdades que eu preciso. But ask, is there, you know, work together for the truth that will set you free. E trabalhem juntos para que a liberdade vos liberte. And then be accountable and say, can you check with me regularly to see how I'm going? E preste contas a alguém que a pessoa esteja caminhando com você e vendo o que Deus está fazendo. It took me a long time to be free from the fear that crippled me. Me levou muito tempo para me libertar do medo que me encurvava. And I can't tell you when I got free and how long it took. Eu não sei dizer para você quando eu realmente me libertei e quanto tempo levou. I can tell you how I was crippled. Eu posso dizer para vocês o quanto eu era aleijado antes. I can tell you I am now free. E que hoje eu sou liberto.
But I can't tell you when I woke up and was free because it was such a long process. Mas eu não posso dizer quando que eu acordei e estava livre, porque foi um processo longo. And it became a habit that whenever I felt afraid, I would say those scriptures to myself and others. E se tornou um hábito, toda vez que eu sentia medo, eu falava aquelas verdades para mim mesmo e sobre os outros. And it became just a habit that I didn't realize I wasn't saying them anymore. E se tornou um hábito que hoje eu nem percebo mais me dizendo essas verdades. Because I didn't need to. Porque eu não preciso mais. And both those scriptures I've now almost forgot. Excuse me? I've almost forgotten them, even though I said them so many times way back when I was in my 20s. São verdades que hoje fazem parte de mim. Eu repeti elas tantas vezes que hoje elas fazem parte de mim. And as I said, it's done such a work in my life that I have friends that tell me that they're amazed that I don't fear more about what people think. E é algo que está se tornando tão real na minha vida que meus amigos me dizem que ficam maravilhados de como as pessoas não me afetam. Because those who Jesus set free are free indeed. Porque aqueles a quem Jesus libertou são verdadeiramente livres. So I encourage you, especially those who stood up tonight, to enter the battle. Então eu quero encorajar vocês que se levantaram nessa noite a entrar numa batalha. Enter the battle for freedom. Entre numa batalha pela liberdade. Now, sometimes God does do it instantaneously and miraculously. Às vezes Deus faz isso de forma instantânea, com um milagre. But my experience tells me that often we have to battle to find the truth and for the truth to set. Mas a minha experiência diz que normalmente nós temos que batalhar por aquilo, pela verdade. Thank you. Obrigado. Amen. Obrigado, André. Obrigado, Mark. É bom ouvir a voz de Deus, né? Amados, vamos passar uma parte muito especial também dessa noite, que é celebrar junto com a Alci, com o Rafael, o término de uma escola de estudos bíblicos, dois guerreiros aí, que estão completando essa carreira. Eu gostaria de chamar aqui à frente o diretor da nossa escola, o Romildo. Ele vai estar dando continuidade a essa celebração. Boa noite. Irmão Alcir, irmão Rafael, tá fugindo? Paulo diz assim: pelo que tendo este ministério segundo a misericórdia que nos foi feita, não desfalecemos. Pelo contrário, rejeitamos as coisas que por vergonhosas se ocultam, não andando com astúcia nem adulterando a palavra de Deus. Antes nos recomendamos à consciência de todo homem, na presença de Deus, pela manifestação da verdade. Vou contar um sonho para vocês dois, que eu tive no ano de 2010 em Brasília. Fui visitar um amigo, e ele era seminarista em Brasília. Eu tinha acabado de chegar de um prático, estava bem cansado e fui fazer uma visita para ele. Então, no dia seguinte, 6 da manhã, ele me acordou. E ele me convidou para descer até a igreja para que a gente pudesse orar. E eu disse: eu não vou, estou muito cansado, com muito sono, eu vou ficar aqui. Nesse meio tempo eu tive um sonho. E nesse sonho eu sonhei que ele então tinha ido a um congresso, ouviu um pregador famoso, que não era brasileiro, e ele estava voltando para casa. E ele voltou e disse assim para mim: Romildo, você tinha que ver a mensagem. Que mensagem! O pregador dizia assim: nós pedimos a internet e recebemos a internet, mas junto com a internet também vem o vírus. Nós pedimos o iPod, naquela época ainda, e nós recebemos o iPod, mas junto com o iPod também veio o vírus. E nós pedimos o evangelho, recebemos o evangelho, mas junto com esse evangelho tem vindo o vírus. Eu acordei e fui entender o sonho. Valeu para mim. A internet por si só, ou o computador,
ele não adquire vírus, a menos que alguém envie através da rede. A Bíblia não tem vírus, a menos que alguém pregue ela infectada. Paulo disse aqui a respeito do adulterar a palavra. Vocês receberam muita luz aqui. E esse muita luz ainda é muito pouco. Mas é suficiente para vocês dois serem voz profética e apologética. Possivelmente vão fazer algumas inimizades no caminho, porque falar a verdade não agrada todo mundo. E vamos imitar Paulo. Mais vale agradar a Deus do que a rapaziada. E vamos imitar Paulo. Ele disse lá em Filipenses, e o que também aprendestes, e recebestes, e ouvistes e vistes em mim, isso fazei. E o Deus de paz estará convosco. Prega, abre, prega, confronta e conforta, para que Deus seja glorificado através de vocês. Quem entrega o diploma? Cadê a dona Maria, Elcir? Vamos buscar. Então vem aqui o Rafael, Elcir. Cadê a música, DJ? Nossa, Breno, fraco demais. Tinha que ter um negócio aí? Um ano estudando, né, rapaziada? Amanhã chega o fim. Graças a Deus. Glória a Deus. E o estudo não para nunca. Ah, é? Vocês vão falar. O que eu vou falar? Tem muita coisa para agradecer, né? Não pode. Muitas pessoas que caminharam com a gente nesse tempo, que fizeram parte da nossa vida, marcaram a gente. Então, assim, nesse momento eu queria agradecer os obreiros da escola, meus colegas de classe, né, que encorajaram a gente nos momentos de dificuldade, oraram juntos, né? Os obreiros da base também, alguns, e participaram bem de perto da nossa tribulação, que é crise, crise, em cima de crise, mas é um tempo, sim, precioso, né? Um tempo ímpar, que vem, assim, combater algumas mentiras da nossa vida, né? Vem colocar algumas verdades de Deus. Assim, é um tempo, assim, que não dá para esquecer. Eu não faria de novo, mas não dá para ter. Vocês riem, né? Mas vale a pena, assim, dedicar. Principalmente quem não tem nenhum passarinho para dar água. Aproveita agora. Aproveita mesmo. Minha esposa não está aqui, mas meus filhos também não estão, mas eu queria agradecê-los também, porque a gente teve que mudar tudo, né? Desconfigurar tudo para estar aqui. Eles, assim, foram, assim, de extrema importância nesse tempo. Minha esposa, várias vezes fizemos um acordo, né? Eu e ela entrava no acordo, eu queria sair, ela não deixava. Ela me apoiou bastante, assim, não foi uma vez ou duas que eu tentei desistir, mas ela não deixou. Ela que é a culpada, né? Agora vai ter que aguentar o herege dentro de casa. Mas valeu, obrigado, Romildo, obrigado aos obreiros, tutores, a base, meus colegas. Eu vou sentir muita falta de vocês, tá?
das bagunças, e, enfim, muito obrigado. Eu acho que algo grande marco hoje é agradecer mesmo, ser grato por cada um dos tutores, pelo Romildo, Sônia, eu, Benjamin, Deco, Rose, outros que foram embora também, que foram marcantes na minha vida também, o Emerson, Jade. Foi um momento ímpar na minha vida, foi um divisor de águas na minha vida. Aqui a Jocum Curitiba foi, tanto na minha TED quanto agora na minha B, foram os momentos de transformações. E eu fico grato mesmo, como foi hoje aqui, conheceis a verdade, e a verdade vos libertará. Me vejo hoje saindo daqui feliz, satisfeito e também liberto. Liberto de conceitos, liberto de uns paradigmas que você mesmo cria, coisas que você coloca e um peso que você mesmo coloca sobre você que você não precisa carregar às vezes. Que Jesus te ensina e te guia. E esse é o sentimento de gratidão primeiramente a Deus, a família também que apoiou muito estando aqui, e a todos vocês, porque diretamente ou indiretamente, cada um acaba ministrando na vida de um do outro aqui dentro dessa base. Às vezes uma atitude de uma pessoa que você nem conversa, nem conhece, acaba te constrangendo, acaba te movendo e você é ministrado naquele momento. Então fica a minha gratidão para todos os obreiros, todos, desde do diretor a cozinheiro. Obrigado, gente. É isso? O DJ. Parabéns. Não foi fácil, né? Jesus nunca disse que ia ser fácil, né? Mas eu vejo vocês como Josué e Caleb. Que assim como perseveraram em seguir a Deus, vocês perseveraram. Chegaram à terra prometida, mas aqui não acabou, não. Só começou, né? Com certeza, Hebreus, né? Eu queria convidar aqui o Romildo, já que a Simone não está aqui, a entregar o diploma do Alci. DJ? Hope is alive in me for all the world to see. Chama aqui o Christopher. Legal de povo do Rafael. Obrigado, gente. Quero falar só um pouquinho. O Alcir falou de tribulação e eu achei interessante, porque a gente está estudando Apocalipse, né? E o histórico transfundo da igreja, eles estavam passando por tribulação, e a mensagem central do livro é justamente passar que no fim vai ter a vitória do Cordeiro e da igreja. E então, a vitória é representada como a coroa no livro de Apocalipse. É claro que é a coroa incorruptível, né, que fala em 1 Coríntios, que se trata da nossa vitória. Mas no que diz a Escola de Estudos Bíblicos, Rafael, está aqui a sua coroa. Chama aqui o Alci, sua família também. Chama a sua esposa. Essa família maravilhosa. Quer chamar aqui o Ireu?
vou estar orando por eles também. Convidar todos a ficarem de pé, estender as suas mãos aqui para esses guerreiros e louvar a Deus pela vida deles. Amém. Ai, Corinthians. Senhor, em nome de Jesus, eu quero colocar diante do Senhor a vida do Alcir, do Rafael. Deus, agradecer ao Senhor, Deus, porque o Senhor foi aquele que foi o suporte para a vida deles durante todo esse tempo, Senhor. Obrigado, Espírito Santo, porque Tu falastes ao coração de cada um deles, trazendo cura, libertação, restauração. Tu foi aquele que caminhou com eles durante todo esse tempo, dando força a perseverar e chegar a esse tempo, a esse momento, hoje aqui. Deus, a minha oração é para que o Senhor continue a fazer a obra que o Senhor já tem feito na vida deles. Que verdadeiramente eles possam ser instrumentos na mão do Senhor, com essa poderosa palavra que eles têm e conheceu durante todo esse tempo. Usa eles, ó Deus, poderosamente, como a pena de um destro escritor, Senhor. Os capacita por onde eles passarem, Deus, para que eles possam ser relevantes, ó Deus, levando vida, cura e restauração para aqueles que estiverem ao lado deles também. Deus, por fé, o abençoo, ó Deus, no nome de Jesus. Amém. Obrigado, gente. Deus abençoe vocês. Amados, para finalizar com chave de ouro, eu queria chamar aqui o Ed. Pode tomar assento. Nós vamos ainda para uma parte bem especial também. Boa noite, gente. A paz de Jesus. Mesmo que eu estou vestido de preto aqui... eu sou do bem, tá bom? Eu quase fui lá em casa trocar a blusa, quase. Mas realmente, é bem especial, acho que essa noite é especial pra gente, né? É especial ter a presença do Mark conosco, é muito especial ter a formatura, a entrega desse diploma para o Rafael e para o Alci, porque é uma vitória mesmo, né, uma bênção. Nós em Jocum temos, eu diria, na minha perspectiva, muitas pérolas. Às vezes nem nós mesmos as valorizamos, mas temos muitas pérolas. E uma dessas pérolas preciosas é a Escola de Estudos Bíblicos. Não é uma pérola fácil de se conquistar, o Alci acabou de dar o testemunho para nós aqui, né? Ela vem misturada na tribulação, né? Mas é uma pérola, é precioso. Né? Para nós, enquanto missionários, para nós que servimos ao Senhor, é algo muito especial. Mas também temos algo de muito especial nessa noite, que é poder celebrar juntos com a grande família, se podemos dizer assim, o aniversário de bodas de prata de Arles e Ana. Então, Arles e Ana, vem pra cá, por favor. Karina, pode vir também. Que bom que deu para a Liz e a Grace chegar, são as irmãs do Arles. Né? E, sabe, gente, são 25 anos de casamento, de matrimônio, né? E todos nós aqui sabemos, quer seja nas nossas famílias, quer seja na igreja, quer seja nos amigos fora da igreja, quer seja com amigos dentro da igreja, quer seja com amigos dentro da missão, com casais dentro da missão, e especialmente na realidade de líderes ao longo de muitos anos, chegar aos 25 anos de um matrimônio estável, firme, seguro, não é exatamente fácil.
bem poucos de nós aqui estamos próximos disso, né? Então, mas conhecemos muitas e muitas histórias. E quando a gente olha para Arles e Ana, a gente vê essa firmeza, essa estabilidade. Certamente não foi só um mar de rosas esses 25 anos. Mas Arles e Ana, eles compõem uma família, compõem um casal, que para muitos de nós é um exemplo. Nós, todos nessa casa, olhamos para aquela casa amarela, né? Retratado especialmente na pessoa do Arles e de Ana, como uma coluna, né? Como uma família estabelecida, uma coluna para nós, de conselho, de vida com Deus, de uma voz de ajuda, uma voz de conselho, uma voz de bênção para nós. Eu acho, e já vou ofertar aqui a palavra para alguns de vocês que queiram fazer, mas nós ficamos muito felizes mesmo de poder assistir de uma forma ou de outra participar desse dia. Eles acabaram de voltar da lua de mel dos 25 anos, de rodar pela Argentina e outros lugares. Ah, tá passando as fotos lá. Eles já vão falar um pouquinho, já vou dar a palavra para eles. Mas é uma bênção ter Arles e Ana conosco, e claro também Karina e Davi, né, que faz parte da família. Deixa eu ofertar rapidamente a palavra para alguns de vocês, nós não combinamos isso, então não está nada programado, mas quem pode, assim, muito rapidamente, talvez levantar e dizer algo, dar uma bênção para eles, ou falar da importância deles, talvez na sua história, no tempo que você tem estado conosco aqui. Alguém pode, vamos talvez, Alci, vamos lá? Que bom pra você, né, Alci?
gratos, né, ao que Deus fez em vocês e através de vocês para a vida deles. É, Márcia e Zé Daniel que está lá. Enfim, tem gente em muitas nações, em muitos lugares, onde o evangelho está sendo pregado de uma forma assim, muito linda, muito tremenda. E tem uma parcela da vida de vocês bastante grande, né? É, particularmente, somos muito gratos a Deus por ter você, a Arlisana, Karina e Davi, faz parte disso também, né? São muito especiais, de ter, ainda por esse tempo, vocês conosco aqui nesse lugar, né? A gente não sabe até quando exatamente, né? Mas enquanto os temos, é realmente um privilégio. Então, a gente se alegra muito em celebrar, é isso, em celebrar com vocês esses 25 anos. Recebo nossos parabéns mesmo, a gente fica muito feliz. Ah, a irmã pode falar, claro. Nossa, Graça, você acabou com ele agora. Ah! É alguém que tinha que pudesse endireitar ele, né? Tá certo. Então nós vamos orar, mas antes de orar, vamos ouvi-los, né? Eu tava pensando em algumas coisas. Assim, eu queria compartilhar com vocês algo que me veio à mente, que eu lembrei hoje, que quando a gente tava orando, né, como amizade especial, ainda perguntando a Deus os propósitos dele, eu lembro que Deus me falou algo muito legal e tem sido um norte para nós. Eu lembrei daquele versículo que os olhos do Senhor percorrem toda a terra, buscando os fiéis da terra para mostrar-se forte com aqueles cujo coração é totalmente dele. E aí pensando nesse texto, eu senti Deus falando comigo o seguinte, que quando ele olha para a terra, né, e vê tanta coisa errada na área de casamento, tanto relacionamento quebrado, tanta infidelidade, tantas coisas que frustram aquilo que era o plano original de Deus, isso entristece o coração de Deus. E eu senti Deus falando para mim, assim, dizendo, Arles, eu quero poder olhar para você e para Ana, e quando meus olhos repousarem em vocês, depois de percorrer a terra, tem vocês um colírio para os meus olhos. Deus me dizendo, eu quero que vocês sejam como um colírio para os meus olhos, para que eu, passando meus olhos pela terra e vendo tanta coisa ruim, eu possa, né, ter um refrigério olhando para vocês. E aquilo foi como um norte, assim, que a gente, eu compartilhei isso com a Ana na época, e a gente começou a buscar esse foco, né, que o nosso casamento não fosse para nos fazer bem, nos satisfazer, mas que seja, acima de tudo, um altar para glorificar a Deus. E claro que a gente ganhou muito com isso, porque Deus nos abençoou muito, e poder ser benção e ouvir que você é útil para a vida de outros, é um bom exemplo para a vida de outros, isso é gratificante também. E o cuidado de Deus conosco em todo o tempo. Essa viagem, né, foi maravilhosa, foi um presentaço de Deus, assim, um negócio inesquecível. E há menos de um mês a situação financeira para a viagem estava bem difícil. E de repente, em menos de um mês, Deus abençoou de uma forma muito generosa. E a gente pôde ter a viagem e voltar com o dinheiro no bolso, graças a Deus. Foi muito legal. O cuidado de Deus em tantas coisas, assim. Eu compartilhei um pouco no Facebook. Então, gratidão, mas que isso possa te influenciar também, né? Que você possa viver para ser um colírio para os olhos de Deus, solteiro, casado, aonde Deus te colocar, como Deus te colocar.
né, que isso te motive, né, isso vai ser bênção para a sua vida, para você ser bênção para outros também. E algo assim que a gente faz com a Alice todos os dias, a gente ora junto. E eu sempre digo para os casais, orem juntos. E realmente, por a graça de Deus. Eu estava falando com a Alice de alguém que tinha postado no Facebook que, tipo assim, no casamento não havia problemas, né? Aí a Alice falou assim, nós temos problema, né? Nós somos bem normal. E aí tem gente que chega para mim e fala, ah, vocês não têm problema. Temos, mas nós resolvemos nossos problemas com o Senhor. E quando a gente não sabe o que fazer, a gente sabe, a gente ora. E o Senhor está conosco. E nós vivemos para Ele, nosso casamento é para Ele, nossa vida é para Ele, né? Eu estava lembrando que antes de nós casarmos, assim, acho que duas semanas, um mês, tinha saído uma música bem conhecida, né? E essa música, eu sempre digo que nós falei para Laura e Filó, que se veio o nosso casamento, eles cantaram essa música, cantamos juntos, e é como uma promessa, né, diante de Deus e para um com o outro. É aquela que fala, eu sei que foi pago um alto preço para que contigo seja um, meu irmão. Quando Jesus derramou sua vida, Ele pensava em mim, Ele pensava em ti, Ele pensava em nós. E nos via redimidos por seu sangue, lutando bom combate do Senhor. Lado a lado, trabalhando, sua igreja edificando e rompendo as barreiras pelo amor. E por mais que as trevas militem e nos tentem separar, com nossos olhos em Cristo, unidos iremos andar. Isso. Isso nós falamos para o Senhor, e isso é que Ele nos deu graça para viver. E eu encorajo todos os casais que estão aqui hoje, que hoje à noite você fale isso para a tua esposa, e a esposa fale isso para o seu esposo. É uma renovação em Deus. Com nossos olhos em Cristo, unidos iremos andar e vamos continuar. E que venha mais 25 e mais 40 e o que seja, né, amor? Amém, amém. Calma, calma. Nós vamos orar, abençoá-los. Cá, quer falar? Não, tá bom. Eu sei que você vai chorar. Eu saí agora à tarde, no final da tarde, para comprar um presente para eles. Fui num shopping aqui perto da cidade, aqui na cidade. Mas eu não comprei nada. É verdade. Na verdade, eu não achei nada com qualidade que eles fossem dignos. Então, desculpa, mas eu não comprei. Mas a gente vai comprar, tá bom? Mas nós queremos orar por eles. E é realmente uma bênção para a gente, né, ter a Lisiana. Mas a gente vai orar de forma diferente. A gente tem que orar ao estilo deles. Na verdade? E acho que a maneira de fazermos isso de forma mais apropriada é convidando as nações para vir abençoá-lo. E nós temos uma representação razoável aqui de algumas etnias, de algumas nações, de alguns povos. Então, vamos lá? Lutério de São Tomé e Príncipe. Anne de Inglaterra. Calma, calma, calma. Angola. De Angola. Zimbábue. Suíça. Suíça. Suíça francesa, Suíça alemã. Austrália. Ah,
Vem, Ácido. Quem mais? Algum outro país? Não. Ok, então de um lado nós temos as nações, de outro lado nós vamos ter a família. Por favor, Liz, Grace, Karina, vem aqui. Arlisiana, e vamos ficar todos de pé, porque do outro lado temos nós aqui, né? Brasil? Ah, não, vocês podem ir mais ali à frente um pouquinho, é. Ou melhor. Foi pra lá, foi pra lá. We are representing the nations because they are really focused on. They have worked in YWAM for several years, helping people, sending people to out of Brazil, all these things. Maybe all of you know him, know them. So you guys here are like representing these nations, how they are having been a blessing for different nations in the world, right? Então nós temos a família deles aqui, a família de sangue deles. E a Alice e Ana, eu sei, eles são uma bênção para essa família. A família de Ana está lá na Argentina, né, mas estiveram com eles agora. Nós temos a família Jocumeira aqui do Brasil, onde nós temos tido o privilégio de ter a Alice e Ana perto de nós. Mas eles não são cidadãos apenas dos maximinianos. Não são cidadãos apenas de Jocum, Brasil, eles são cidadãos do reino de Deus, e o reino de Deus engloba toda a terra. Né? Então nós vamos ter três orações. Uma oração pela família, e vocês discutem aí quem de vocês pode orar. Vamos ter uma oração aqui da nossa família jocumeira brasileira, e vamos ter uma oração das nações. É claro, podemos ter mais palavras de bênção, né? Mas nós vamos fazer isso dessa maneira. So we're going to have three different prayers from the family, from our YWAM family, and from you guys from the nations. So one of you can pray after this. Vamos chegar mais perto, por favor. Então, primeiro a família de sangue ora, depois a família jocumeira ora e depois a família internacional ora. Quem vai? Pai, eu quero te agradecer, Senhor, pela vida do Arles. Eu quero te agradecer por aquele alemãozinho que chegou lá em casa, Deus. Ó, Senhor, obrigada, Pai. Em nome de Jesus, obrigada pela vida da Ana, Senhor, que também chegou lá em casa, já mais madura, Deus. Obrigada, ó Pai, em nome de Jesus, pela vida desse casal que Tu formaste, Senhor. Que Tu escolheste no ventre, Senhor, da mãe, Senhor, no ventre da dona Lucia. Deus, obrigada, Senhor. Obrigada pelo Teu propósito na vida do Arles e da Ana. Obrigada pela bênção que eles são, Senhor. Lá em casa, Senhor, aqui, Senhor, por onde eles vão, Deus. Obrigada, ó Pai. Obrigada porque nós aprendemos com eles, Deus. Obrigada, Senhor, porque Tu tens nos agraciado através da vida deles, Pai. E eu Te louvo, Senhor. Receba a nossa gratidão agora. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Senhor, eu agradeço mesmo por ser parte da família de Ana, Arles. Parte no Teu reino. Jesus realmente é prazeroso, é uma bênção. E eu quero abençoar a vida deles, eu quero realmente me alegrar com eles na celebração de todos esses anos, no casamento, na família, na criação dos filhos, no Teu reino. E a gente só pensa que tem tanto para que eles possam levar, porque eles deram.
Então, Senhor, continua os abençoa, continua somando porque eles dão. E só soma aqueles que dão, aqueles que distribuem. E isso tem sido, Senhor, a vida deles e a gente aprende com eles e continua, Senhor, os usando e o Senhor tendo prazer neles quando olha para eles, quando teus olhos vêm sobre a terra e, eles, e o Senhor tem alegria, então, em olhar para eles. Muito obrigada, Jesus. Father, tonight we want to thank you, for you are God. We want to thank you, Father, for this time, for this wonderful moment. It is such an honor, Lord, when we see things happening in this way. When we experience, Jehovah, your power, and when we see your hand. We want to thank you, Father, for this couple. Lord, even for these 25 years of marriage, O God, this is such an example, Father, to us. An example that, God, you lead your people, Jehovah. And Lord, we want to thank you tonight. We want to pray, representing nations, continents, tribes, representing languages, people's groups, O God. We want to thank you, Father, for them. And Lord, we believe that you have called them, Jehovah. We pray that, Lord, even everything that they've done, Lord, they've done it for the glory and the praise of your name. Lord, we thank you that your word says, blessed are the feet, Father, carries, O God, this good news. Lord, we thank you that, Father, they have taken good news to different places. And Lord, we pray, Father, we join with the world, Jehovah, praying for them. Joining with the world, Jehovah, that Father, you may pour out your blessings upon their lives, O God. Increase love, increase knowledge, increase the fear of the Lord. Each and every day, O God, Lord, we pray, Father, that Lord, in their lives, O God, Father, the life, O God, Father, the fountain of life, Lord, we want to pray that out of them, Jehovah, these rivers of living waters will flow each and every day. It will reach out to nations. It will reach out to people. It will reach out, Jehovah, to families, that, Lord, we may know you better. And, Lord, we want to thank you, O God. Bless this marriage, O God. And bless us, O God, Father, even as the world family, that, Lord, we may see the greatness of you, O God. Thank you, Jehovah, for their lives. We pray, O God, in Jesus' name. Amen. Parabéns, querida, muitas férias. E viva os noivos! Cadê o arrozinho para jogar neles agora? Eunice, tem lá. O bolo é aqui, o bolo é lá. Tá, então, só mais um minutinho, por favor, sente-se mais um minutinho. Só lembrando, nós temos... Temos alguns visitantes, alguns poucos visitantes, queríamos conhecê-los, então, por favor, vocês podem só ficar de pé, se apresentar, de que igreja vocês vêm. Nós temos alguns amigos da nossa igreja ali. Por favor, nome, enfim. Meu nome é Alisson. Júnior e Alisson são da minha igreja. Ok, aqui vocês, por favor. Legal. Ok. Foi uma bênção na escola, porque ele não sabia falar português dele. Graças
Muito legal, que bom. Bem-vindos. Tem mais alguém? Acho que não, nem mais visitante, né? Ok. Mark. Muito obrigado mais uma vez por sua vinda, por seu estado aqui conosco. Eu sei que tirar um tempo na sua agenda para estar aqui não é exatamente fácil. A distância também não é tão pertinho. Mas a sua vinda é bastante importante para nós. Não só para a Escola de Fundamentos, não só para aprender e viver, mas mesmo para nós enquanto base. É receber você aqui, ouvir de você, da sua experiência, do que Deus tem te dado, compartilhar da palavra de Deus conosco. É um privilégio, é uma bênção, é uma honra para nós. Então, mais uma vez, muito obrigado por todo o esforço, sacrifício para estar conosco. A gente pede que Deus, de alguma forma, te recompensa, te abençoa, abençoa a sua família, seu ministério, onde você anda aí pelo mundo. Muito obrigado mesmo, em nome de Jesus. E estamos sempre abertos. É a sua casa no Brasil. Amém? Amém, irmãos. Nós temos agora festa de casamento, tem bolo e tem comes e bebes. Então a gente vai lá para o refeitório e a gente tem lá uma festinha preparada para o Arlesiano. Deus abençoe. Eu sei que foi pago um alto preço para que contigo eu fosse um.